Olá, gente. Oi, boa noite. Oi, Roberta. Oi, Isa, boa noite. Boa noite, gente. A gente quer agradecer. A gente vai esperar o pessoal que está chegando, né? Um pouquinho nessa noite de frio em São Paulo. Mas a gente espera só um pouquinho para o pessoal ir chegando, que a gente Sim. já inicia essa conversa tão importante. A gente gostaria de não falar desse tema, né, Roberta? Mas Sim, é muito com importante. certeza, é muito importante. Eu queria, né, dar um boa noite para a comunidade do Céu Vila Atlântica, para os seguidores do Face do Céu. É um prazer estar aqui com vocês novamente e participar de uma live com um tema tão importante, né, que é a violência contra idoso, né, Isa? Então, gente, a gente está esperando o pessoal chegar. A gente ainda aguarda uns minutinhos, né? Que o Sim. pessoal está chegando. E a gente já vai lembrando que a gente, né, tem organizado as lives para a comunidade, do entorno do céu. E hoje nós estamos com três céus participantes dessa live: o céu Pera Marmelo, o céu Perus e o Céu Vila Atlântica. E a gente lembra que é um trabalho integrado, agradecendo aos gestores, à equipe gestora, aos núcleos de cultura, porque a gente sempre procura fazer um trabalho de forma integrada, um trabalho organizado de forma que a gente possa atender às demandas dos territórios do entorno do céu, né? E aí a gente vai conversando. Estou esperando só mais um pouquinho, Roberta, que eu acho que com o Sim, frio o pessoal está chegando aos poucos. ah, com certeza, Isa. Vamos aguardar mais um pouquinho. Estou olhando aqui se a gente tem uma atualização. Se alguém, lembrando que a gente está só no Facebook, hoje não tem Instagram, então a gente vai conversando um pouquinho aqui Isso. hoje. Eu queria lembrar também que nós estamos em ambientes separados, em locais separados, por isso não estamos de máscara, né? E lembrar também que é muito importante o distanciamento social, o uso do álcool em gel, né? E usar a máscara em ambientes públicos. Então, não vamos esquecer esse detalhe. Bom, gente, para que a gente não perca, né, essa oportunidade de ouvir, porque o nosso tempo é curto e passa rápido, né? Então, Sim. oficialmente agora, boa noite a todos, todas e todes. A gente, como disse, essa ação hoje acontece integrada entre os três céus, Céu Pera Marmelo, Céu Perus e Céu Vila Atlântica. Hoje, quem está aqui representando os núcleos de cultura sou eu, Isamar e a Roberta. Então, a gente agradece desde já a Juliana do Céu Pera Marmelo, super parceira, e a gestora Simone, ao Nilton do Núcleo de Cultura lá do Céu Perus e a equipe gestora, e a nossa gestora Sandra e a equipe do Núcleo de Cultura, eu, Roberto e a Karen. Então, a gente espera que seja, deseja que seja uma noite. A gente, como eu disse, a gente não gostaria, né, Roberta, de estar falando esse tema, mas a gente precisa falar. E esse tema é sobre a questão da violência contra o idoso, a gente traz dentro do mês de programação da SME, que fala sobre felicidade. A gente sabe que tem muitas coisas boas, como hoje cedo, né, a gente teve uma live com a dona Jandira, fantástica dona Maravilhosa, Jandira, né, maravilhosa. que fala da importância, né, da questão da atividade física na felicidade, mas também a gente vai trazer essa realidade que a gente tem encontrado da violência contra o idoso. Então, e também nós teremos uma programação de cultura nas férias, que a gente tem uma sessão criança, acompanha a programação lá, né, todas as noites, e a gente tá aqui com a programação da sessão criança também de participação, tá bom? Então, a gente tá dando início, né? Então, vocês acompanhem nas redes sociais do Pedro, do Céu Pera Marmelo, do Céu Vila Atlântica e do Céu Perus, é a programação desse do Felicidade e da sessão e da cultura nas férias, né, Roberta? Sim, exatamente, Isa. Então, é um tema assim, que nós temos mesmo que explorar o mês inteiro, porque é muito importante, né, a felicidade.
Então, vamos lá, vamos participar das lives, que é muito importante. Bom, a nossa convidada de hoje, ela é assistente social, servidora da Prefeitura Municipal de São Paulo há mais de 30 anos, e ela é uma militante pelas questões de envelhecimento. Ela é uma pessoa que a gente super acolhedora, super atuante, voluntária em várias ações dentro do CELS. Então, a gente hoje tem uma alegria enorme de receber para conversar com a gente sobre esse tema, Maria Aparecida Morbidelli, Musa, Cidinha Musa. Boa noite! Boa noite! Tudo bem, boa noite, gente? Agradecida pelo convite, viu? Queria agradecer aos gestores do CEL, né? Pela Marmelo, Perus, Vila Atlântica. É, Perus nem tanto, mas Vila Atlântica e o CEL Pera Marmelo, eu circulo desde que os CELs inauguraram, praticamente. E queria agradecer a Isa, a Roberta, a Juliana aí pelo acolhimento, ao Newton, que não está aqui, né, por motivo de férias. Mas queria agradecer e mandar um beijo no coração. Obrigada pela confiança. É nós que agradecemos, Cidinha, com nossa honra, né, Roberta, de ter com a gente uma pessoa que é atuante na região noroeste, né, e que traz essa temática tão importante, né? Com certeza. Muito obrigada, Cidinha. Imagina, obrigada a vocês. Então, a gente pode começar? Pode. A gente vai silenciar o nosso microfone, Cidinha, mas estamos aqui do lado. Eu e a Roberta, e a gente vai trocando aí a conversa. E vocês que estão em casa, querendo mandar pergunta, querendo conversar, a gente vai na medida do possível, se não der para responder tudo hoje, se a gente vai encaminhar para a Cidinha, a gente vai respondendo. E lembrando, né, boa noite que o pessoal está chegando, a gente está começando essa noite de apresentação. O Manuel Muniz já está te dando boa noite, tá, Cidinha? Aí a gente já vai apresentando depois as dúvidas, tal. Mas pode tocar aí, Cidinha. Então, hoje é 5 de julho, né? E a gente acabou de trabalhar de junho todo. É um mês que a gente tem que dar visibilidade e falar sobre. Cidinha. A gente tenta dar visibilidade. Se não tivesse a pandemia, se a gente não tivesse em restrição, com certeza estaríamos fazendo vários eventos aí na rua, na porta da prefeitura, defensoria, enfim, tentando pedir uma acolhida e um atendimento e um entendimento maior sobre a violência contra a pessoa idosa. Então, a gente vai conversar um pouco, vou tentar passar para vocês um pouco do que é a violência, os principais tipos, e eu algumas novidades, né? Porque a gente não tem sossego um minuto, né? Então, olha, para quem não conhece, eu trouxe um exemplar do Estatuto do Idoso. Estatuto é uma ferramenta... Ô, Cidinha! Cidinha! Tá me ouvindo? Oi. Só deixa eu falar uma coisa. Você tá com o seu WhatsApp ligado aí perto de você? Não, você tá no notebook. Não. É porque está acelerando a sua voz, a gente não está entendendo. Juliana, você sabe dizer por quê, Ju? Pessoal, é ao vivo, acontece isso mesmo, tá? A gente está aqui, as coisas vão acontecendo. Porque tá, sabe que nem aquele acelerador de voz? Você desligou o WhatsApp do notebook? Peraí. Desligar? É, o WhatsApp, pode desligar porque o StreamYard toca sem problema. Melhorou? Vamos ver, se coisar aí a gente te avisa de novo, eu e a Roberta a gente te fala. Não, eu desliguei desculpa o WhatsApp. A gente, mas faz parte. Vamos lá, porque é muito importante para a gente deixar passar. Tá, obrigada, então... desculpa, Cidinha. De nada, imagino. Então, vamos lá, Ju, primeiro slide. Já está aí, Cidinha. Então, violência não, né, gente? A gente precisa pensar no respeito às pessoas idosas e violência não, né? Pode ir, Ju. Eu só queria aumentar essa tela. Ju, para mim de novo.
Peraí, Ju. Pode ir, então. O artigo 4º do Estatuto do Idoso, né? Ah, Cidinha. Ele prevê que nenhum idoso será objeto de... Opa, minha flor, você está de microfone sem fio? Ah. Fone de ouvido sem fio? Não, estou sem nada. É, por que que tá? Quando você começa a falar, ele começa a acelerar. Gente, que loucura. Ju, você pode dar uma força? Ele está saindo picotado e acelerado, né? E acelerado. Sabe aquela função que colocaram no WhatsApp? Parece que a gente está colocando em você. A gente não está esse dia. Verdade. Não sei. Ô, Ju, será que se você tirar eu e a Roberta da tela, melhora? Só ficar assim? E agora, hein? Eu não sei o que aconteceu. Então, pode me descer, Ju. Deixa só o Cipinho. Para a gente ver. Faz parte, Cidinha. Melhorou? Acontece. Melhorou. Vamos ver. É só você falando mais. Para a Cidinha sair e entrar, eu entro e saio, a Cidinha, você fala. Pra gente... É porque às vezes é conexão, né? Internet, tem disputa dentro de casa com mais gente acessando a internet. Sim. É normal isso, Cidinha. Se você conseguisse então, sair... Então, espera aí que eu vou sair e depois eu entro de novo. Tá, Roberta, pode voltar aqui. Enquanto isso, a gente vai dando os recados. Tá. Que a Cidinha vai. Como a gente estava falando, né, pessoal? E a gente já agradece desde já. A gente está aí com o Amorim Ivan, a Lília. A gente tem bastante, né? As pessoas estão entrando. A Juliana estava subindo aí, algumas pessoas dos outros céus, que a gente não consegue ver de tudo. A Ju vai ajudando. Mas a gente sempre vai agradecendo as comunidades presentes do Céu Vila Atlântica, Céu Perus e Céu Peramarmela. Certo. E lembrando que nós estamos com uma programação da sessão criança, sempre às 10 horas de terça e quinta, durante o mês de julho, vocês têm peças de teatro online. É só acessar as páginas do Facebook do Céu Peramarmela, do Céu Vila Atlântica e do Céu Parque Anguera. A Veroni lá, boa noite, Veroni. Vocês vão conseguir acessar essa programação. Então, a gente vai ter teatro, vai ter filminho, que é para as crianças mesmo nesse período de julho, algumas que ainda, por conta da restrição, né, da pandemia, ainda se encontram em casa. Mas, querendo ver uma programação infantil, é só acessar a página. Oi, Maria das Dores, boa noite. Está aqui, Maria. Oh. Seja bem-vinda. Saudades, Maria. Rodinei também. Olá, Rodinei. Seja bem-vindo aqui com a gente. Gente, a gente teve um probleminha técnico. Olá, Nilton. Boa noite. A Cidinha já está retornando aqui para dar continuidade, tá bom? Verdade, Manuel. A Cidinha realmente é referência nesse grande território noroeste. E ela é uma pessoa muito atuante. A gente tem um trabalho de parceria com ela há anos, né, Roberta? Sim, bastante tempo já, é muito importante. Uhum. Não podemos deixar, né, a melhor idade, temos sempre que tá sempre atentos, né, com eles. Então tá, a Cidinha já está voltando, gente. E como eu disse, a programação integrada, né, acontece... Essa live de hoje, mas a gente também tem outras atividades ao longo do mês de julho. Acompanhe as páginas do Facebook do Céus, que você vai ter acesso a uma riqueza de atividades de diversos, música, teatro, palestras informativas, formativas, e a gente está aí. Leda, boa noite, querida, seja bem-vinda aqui com a gente. É muito importante vocês. Célia, seja bem-vinda, Célia. Boa noite. Então, a gente só está esperando, né? A Roberta já consegue falar com a Cidinha aí pelo celular? Deixa eu vou chamá-la. Vou chamá-la. É que a gente estava com a apresentação, mas estava ficando difícil. É uma pena a gente perder a fala dela. Então, a gente está resolvendo os probleminhas técnicos. O que acontece quando a gente está ao vivo, né?
porque faz parte. E como a Roberta já disse no início da nossa live, nós estamos em lugares separados, então por isso que todas nós estamos sem fazer o uso de máscara, mas a gente sempre vai reforçando a questão da importância do uso de máscara, uso do álcool gel e o distanciamento social, que é tão importante para que a gente logo, logo volte nas atividades presenciais dentro dos espaços do céu, né? Então, os 5 céus da Pirituba, agradecendo a Viviane Arbex, também super parceira. Só liberar, conseguiu, Cidinho? Também agradecendo a Adrê pela parceria, pelo apoio, Thaís, que são parceiras ali da Diretoria Regional de Educação da Pirituba Jaraguá, sempre dando um apoio no nosso trabalho na região, né? E a gente está só esperando mais um pouquinho para que a gente possa. Você está com. Para que a gente possa dar início. Início não, a continuidade que ela já tinha iniciado aí. Nessa, esse trabalho, apresentação de hoje. Mas é ao vivo, gente. Quando é ao vivo, acontece isso mesmo. Faz parte, a gente vai administrando. Mas tenho certeza que a Cidinha, como sempre, irá contribuir muito com a nossa noite, falando sobre a questão da violência contra a pessoa idosa. Lembrando, ela estava começando a falar sobre o Estatuto do Idoso, né? E esse estatuto é uma política pública, que ela vai falar também daqui a pouquinho, mas para que a gente possa entender que no nosso país a gente realmente tem muitas leis importantes, leis que realmente fazem a proteção, seja da mulher, da criança, do idoso, e que a gente precisa realmente fazer com que essa legislação seja cumprida e respeitada, né? A gente sabe que o Estatuto do Idoso é uma conquista também, uma sociedade que milita por conta dessas questões, e aí a Cidinha também está trazendo, se você entrar no site, no Facebook dos Três Céus, está lá no corpo do e-mail, vocês têm acesso ao link direto ao Estatuto do Idoso, dá para baixar, e saber aí a questão da garantia de direitos da pessoa idosa, né? Então, a Cidinha hoje vai trazer para vocês também esse acesso a essa informação tão importante, né? Que a gente sabe que nos dias de hoje a garantia de direito o tempo todo está sendo corrompida, né? Na questão de uma sociedade que muitas vezes não respeita nada. Aí, Cidinha! Agora foi. Vai, hein, Tem? Agora vai. Deixa eu ficar quietinha, tudo seu, Cidinha. Vamos lá, ficar quieta. Exatamente. Então, a gente vai voltar lá para a parte do estatuto, tá bom, gente? Perdoe, aí teve um probleminha aqui. Bom, então, o artigo 4º do Estatuto do Idoso prevê que nenhum idoso será objeto de qualquer tipo de violência, crueldade ou opressão. E todo ao atentado aos seus direitos, por ação ou omissão, será punido nas formas da lei. E o artigo 95, ele trata das penalidades cabíveis para esses tipos de crime contra a pessoa idosa, tá, gente? Então, perdão. Pronto, Ju, o próximo. Então, e o que é violência, né? Violência é uma relação desigual de poder. É qualquer ato repetitivo ou omissão que ocorra em qualquer relação. A pessoa, ela acha que ela tem um poder ou que ela tem uma força maior que o outro e ela vai praticar essa violência, né? 78% dos casos de violência acontece dentro de casa. E 60% são praticados pelos próprios familiares, gente, infelizmente. A gente vai falar disso mais um pouco para frente, né? É a sexta causa de morte entre os idosos no Brasil. Então, é uma coisa muito grave que a gente precisa ter consciência e falar, né? Geralmente acontece com mulheres idosas, com alguma limitação cognitiva ou física, né? E com baixa escolaridade, esses dados são do Ministério da Mulher e Família, né, do Governo Federal. Próximo, Ju. Bom,
Para a Organização Mundial de Saúde, a violência é uma questão de saúde pública, né? Porque a pessoa que sofre violência, qualquer que seja o tipo de violência, terá outros desdobramentos na vida e na saúde da pessoa idosa. Tá bom, gente? Acho que até aqui tá tranquilo, né? Sim. Cidinha, posso te fazer uma pergunta? Que eu acho que é bem sobre isso mesmo que você falou. Quais são os tipos de violência que são praticados contra a pessoa idosa? Então, infelizmente são vários, né? E parece que as coisas vão se atualizando cada vez mais. Então, a gente tem a violência estrutural, a gente tem a violência institucional, interpessoal, a gente tem abuso físico e/ou psicológico. Geralmente, o abuso físico ele vem acompanhado do psicológico, maus tratos, violência sexual, abuso financeiro e econômico e violência medicamentosa. A gente vai falar um pouco de cada um, né? Bom, violência física, ela se caracteriza pela força física, para obrigar o idoso a fazer o que ele não quer fazer para aquela pessoa, né? Então, a gente, às vezes, pode notar o idoso ou com o braço roxo, ou com a pelezinha do braço, que já é bem fininha, descamada, porque alguém pega forte no braço da pessoa idosa. Então, essa é a violência física, tá? Ela é um problema sociopolítico, então ela não atinge só idosos. Infelizmente, a gente vê aí na televisão, nos noticiários, histórias horríveis de violência, né? E, em geral, veja só, as mulheres, a violência contra a pessoa idosa, ela tem esse corte de gênero. Então, quem sofre maior, violência é a mulher, tá? E quem é o abusador familiar? Primeiro, os filhos. Em primeiro lugar, os filhos. Mais do que as filhas e as noras. E, por último, os cônjuges. Nem sempre é o marido que vai agredir essa pessoa idosa. Primeiro, filho, filha, noras e genros. E, por último, os cônjuges. E agora, a violência psicológica, Ju. Então, ela se caracteriza pelo emprego. Opa! Lá na frente. Obrigada. Por agressões verbais ou gestuais, com o intuito de humilhar o idoso, de aterrorizar, de deixar a pessoa paralisada, né? Restringir sua liberdade. Exceções verbais, intimidar, privação, sabe? Quando a gente fala de privação na violência psicológica. Não dá nem para falar hoje, porque infelizmente o tempo da gente é pequeno, mas a gente também tem longas histórias para contar aí de violência que os filhos praticam com os pais para não deixar visitar os netos. Isso daí é um capítulo à parte que dá para falar, infelizmente, né? Dá uma aula só para isso. Então, assim, esse tipo de violência também. Olha, se você não fizer isso que eu quero, você não vai ver seu neto, né? É um absurdo. Aí a gente tem a próxima, que é autonegligência. É a conduta do idoso que ameaça sua própria saúde e segurança, né? Então, assim, a pessoa, ela não quer cuidar do corpo dela, ela está deprimida, ela não quer se cuidar, né? Geralmente, o idoso que já tem esse perfil, ou ele está num processo de depressão, ou ele está caminhando por uma doença mental, ele está caminhando para uma demência. Então, a gente tem que ficar muito atento a isso, né? Eu não quero tomar banho, eu não quero pentear o cabelo, eu não quero trocar de roupa, eu não quero me levantar da cama, né? Que situações levam o idoso a essa tristeza? Porque a gente, né, comumente vê aposentadoria, que é uma ruptura aí na vida social para muita gente. Muita gente não se prepara para aposentadoria, aposentou, não sabe o que fazer, né? E a morte de um dos cônjuges, de um amigo ou de um filho, né? Aí a pessoa perde o gosto pela vida e começa aí a se autossabotar, não querendo se cuidar. Aí a gente tem na próxima a violência sexual, que eu acho isso assim um absurdo, né?
Ela se caracteriza pela presença de atitudes para obter a excitação, relação sexual ou práticas eróticas com a pessoa idosa. Tem um filme que se chama Gerontofilia, tem no YouTube. Quem tiver curiosidade pelo assunto ou estômago para assistir, explica muito bem, né? Como é que se dá essa relação. Isso a gente, infelizmente, vê muito em casas de repouso, né, gente? Os relatos de casa de repouso, a gente vê bastante sobre esse assunto. Quem é o idoso que pode sofrer, que tem o risco de sofrer maior violência sexual? Um idoso demenciado, né? Porque vai acontecer sem consentimento, lógico, mas ele não vai saber se manifestar, ele não vai saber depois contar para ninguém, talvez, né? Então, as pessoas meio que aproveitam do idoso nessa situação, tá? Acontece por causa da desigualdade de papéis e com dominação do gênero masculino, tá? Mas vocês, quem tiver a oportunidade de assistir esse filme Gerontofilia, nem sempre é o gênero feminino que é vítima, tá? Às vezes o masculino também. Agora, o próximo. Agora, a negligência, né? Negligência é um dos tipos mais comuns de violência contra a pessoa idosa no Brasil. Eu vou trazer uns dados para vocês depois, se vocês ficar de cabelo em pé. É a recusa ou omissão por receber por parte dos familiares. A gente vê muito isso, gente. Assim, eu tive a oportunidade de ficar durante 2 anos em algumas casas de repouso, né? Então a gente escuta bastante histórias. Tem muito familiar que não quer comprar a medicação, né? Não quer levar um produto de higiene para o seu idoso que está lá internado. A gente vê isso quando as famílias geralmente sofrem, já só passaram por um processo doloroso, tá, às vezes um pai abusivo, mas lá na frente esse pai precisa de uma internação. As pessoas se recusam a levar coisas de higiene, né? Até medicação. Então, é uma negligência total, né? É uma violência passiva, é uma recusa de dar, inclusive, alimentação. Né, a gente escuta histórias baseadas nessa coisa de ai, meu pai foi um pai abusador. Quando esta pessoa tem que cuidar do pai, ela vai se vingar e vai negligenciar tudo, tratamento, medicação, comida, né? E não é assim, né, gente? É bem complicado, a gente sabe das relações familiares, mas é um idoso, é uma pessoa que está lá para você cuidar, né? Tudo bem até aqui, meninas? Sim, Cidinha, perfeito, tá? Tá tranquilo. O pessoal tá curtindo, algumas pessoas já estão até compartilhando o vídeo. Ai, que bom. Então, vamos lá. A violência social ou estrutural, pode passar, Ju, se você quiser, tá? Infelizmente, essa violência social ou estrutural é essa que a pessoa idosa sofre. Nos equipamentos públicos, nas instituições privadas também, como banco, ou como atendimento, até na própria prefeitura ou no estado, né? É uma discriminação. E é quando a gente fala de discriminação contra a pessoa idosa, a gente não sabe nem falar, porque tem coisas tão horríveis, você não sabe se a pessoa faz aquilo por desconhecimento do processo de envelhecimento, ou se ela faz aquilo por maldade, porque ela vê no outro que ela não quer ser. Né? Ela não quer ter aquelas perdas que a gente sabe que a gente vai ter com o tempo durante o processo de envelhecimento, e aí a pessoa discrimina, né? A violência, olha, outro tipo de violência dentro da violência social ou estrutural é essa peregrinação que a gente vê que as pessoas fazem, inclusive, né, nos diversos serviços de saúde, até acertar um atendimento, né? É uma peregrinação, várias pessoas passam por isso, gente, e não é só isso, né? Muita coisa mudou, muita coisa muda na cidade, e a pessoa idosa, ela não é esclarecida do que passou. Ninguém fala para ela, ou até os meios de comunicação não fazem esse serviço. Na verdade, fazem até um desserviço, às vezes, né? Então, por exemplo, ah, eu quero tirar minha carteirinha para andar de ônibus gratuito. A pessoa vem no terminal Pirituba. Não. Por conta da pandemia, o atendimento é lá no centro. Então, assim, tem que pensar se esse idoso tem condições de se locomover
daqui até o centro da cidade. Essa pessoa, ela tem o dinheiro da condução para pagar? Essa pessoa, ela tem um lanche, um dinheiro para um lanche, para alimentação? Então, assim, é um desrespeito total, total, gente. É assim, medonho. E no Brasil, e LPIs, e LPIs, instituições de longa permanência. A gente não fala mais asilo, pelo amor de Deus. Falamos de LPI ou casa de repouso, tá? Então, no Brasil, as LPIs não oferecem condições adequadas de habitabilidade, né? De salubridade e de segurança. Sendo assim, o primeiro direito ferido aos idosos internados nessas instituições é o direito de ir e vir. Ninguém perguntou para ele se ele quer ir para lá. Alguém perguntou? Ninguém perguntou. Ele vai ficar lá e, muito dependendo da família, ele vai sair para ir passar um domingo na casa do familiar, de um filho. Aliás, gente, olha, ILPI dá uma conversa só sobre isso, porque são vários direitos feridos ali na pessoa durante a internação, tá? Bom, aí a gente tem outra coisa muito grave, que é o abuso financeiro e econômico, né? É a exploração imprópria ou ilegal do idoso, ou uso não autorizado por ele de seus bens financeiros e patrimoniais. Como a gente vê isso hoje? Ah, peguei o cartão da avó, da mãe, né, que às vezes já é aposentada, vou lá e faço um empréstimo e a mãe paga. Isso a gente vê muito, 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 né? É muito a situação dos nossos idosos hoje no Brasil é assim, um endividamento fora do normal. Por conta desse abuso financeiro, que é da família também, né? A Ju, se quiser passar, pode passar. E por conta do INSS, você Eu vai sabia. lá. Oi. Antes de você continuar na fraude, eu posso fazer uma pergunta que chegou para a gente, que era Pode. como identificar que você estava, para não fugir, como você está começando a falar de fraude, e a pergunta é ligada à violência, como que a gente pode identificar se o idoso está sendo vítima de violência? Ah, então, olha, nós vamos falar disso um pouquinho mais lá na frente. Depois que eu terminar essa parte das fraudes, eu vou falar algumas coisas que a gente pode identificar no geral, Ah, tá? então tá bom. Tudo bem? Tudo Tudo bem? Então, bem. olha, tem gente que fala assim: olha, eu fui pegar o papel de processo do INSS, eu mal pus o pé na rua. As pessoas, o INSS, os bancos estão ligando. Então, assim, existe um comércio por detrás disso, né? E é muito triste. Existe um comércio, porque a pessoa, ela trabalha a vida inteira, né? Já geralmente vai aposentar com um salário reduzido, porque todo mundo tem perdas quando financeiras quando aposenta. Aí a pessoa vai lá e compromete 30% da renda dela com um empréstimo bancário. Porque é sedutor, gente. Eles ligam, eles tratam bem o idoso, sabe? Fica cheio de mimimi. Só que na hora que o idoso vai cair a ficha dele, que ele já aposentou com um salário menor, e ele vai ter uma perda de 30%, aí já é tarde, aí já fez, né? Então, assim, é passível de se denunciar isso é um horror, né? Mas assim, não tem quem pare, não tem quem dê conta disso, parece, tá? É muito triste, muito triste. Próximo, Ju, que eu já tô chegando aonde eu. Bom, deixa eu só falar, deixa eu responder a pergunta, Isa, porque os slides da frente eu fico muito brava. Tá, pode ser, fica à vontade, tá? Eu vou responder para a pessoa na parte da prevenção, Ju, porque depois eu vou ficar brava. Bom, como é que a gente pode identificar que um idoso está sendo vítima de violência? A gente pode perceber isso se você tem um idoso em casa e você tem um cuidador particular, um cuidador para aquele idoso, né? Ou você pode perceber numa visita numa casa de repouso, numa ILPI. Então, assim, é algumas dicas para a gente
ficar de olho, tá? Ou até ser, porque infelizmente também acontece, você tem um idoso que mora com alguém da família, com um dos filhos, e você vai lá visitar. Então, algumas dicas, né? Sinais de alerta. E os sinais de alerta, eles mudam conforme o tipo de violência que a pessoa está sofrendo, tá? Então, assim, o que pode observar? Há sinal de maus tratos, né? Tem um machucado, tá roxo, a pele que já é fininha descamou, ficou machucada, né? Ficar de olho. Um idoso comunicativo, de repente, começa a ficar muito calado. Tudo isso a gente tem que observar, gente, né? O idoso, ele demonstra algum desconforto na presença de um familiar, né? Porque as pessoas, às vezes, moram com um filho, vem outro filho em casa, esse filho que nem sabe de muita coisa que está acontecendo, repara, nossa, mas meu pai não quer conversa, ele está calado, ele não é assim, tudo isso. Surgiram dívidas em nome do idoso? Tem banco ligando para esse idoso? Tem alguma empresa de cobrança ligando em casa para esse idoso? Né? O saldo bancário dele diminuiu de uma hora para outra sem explicação? Então, assim, estar atento. Você pode ter até um cuidador de idosos dentro da sua casa que você, ele é da família, gente. Você considera da família. Então, assim, tenha muito cuidado. Ah, o idoso está desidratado, né? Ele está desidratado, desnutrido até, né? Ele não está tomando a medicação do jeito que o médico prescreveu. Tem medicação a contento lá para atender todo aquele período ali da receita médica, a gente também tem que pensar nisso, tá? O idoso começou a apresentar sinais de demência de uma hora para outra, porque a pessoa que ela tem uma demência, ela vai dando alguns sinais, né? Ao longo do tempo, não é de uma hora para outra, né? De repente a pessoa caiu, bateu a cabeça e já começou a ficar confusa, às vezes a família acha que é normal aquilo, e às vezes não é, gente. Tá? Apareceram infecções, algum machucadinho na região genital. Então, quem cuida do seu idoso, né? Eu sei que é constrangedor, mas na hora do banho, né? Dá uma verificada, dá uma conversada, né? É bem delicado esse assunto, mas a gente tem que fazer isso, gente. Né, para o bem de quem a gente está cuidando, tá? E também observar o comportamento do cuidador, né? Porque eu falo muito para as minhas alunas nas aulas de curso de cuidador de idosos, né? De quando o familiar chega, deixar a pessoa ali que foi visitar um pouquinho a sós com o seu idoso, né? Mas a gente nota que tem muita gente que, a gente já escutou muita história, que o cuidador não deixa o idoso sozinho com o seu familiar. Então, aí tem, né, gente? Aí tem. Alguma coisa é para a gente desconfiar, né? Eu espero ter respondido a pergunta da pessoa. Se eu não respondi a contento, depois a pessoa pode me mandar um e-mail, ou entre em contato e a gente conversa, tá? Sim, agora, vamos para a parte chata. Né? Vamos para a parte chata. A gente fala muito da questão de idadismo, né? Parece que as pessoas têm têm raiva de gente idosa, né? Parece que, assim, as pessoas incomodam, o idoso incomoda, qualquer coisa, tudo se fala, ninguém fala de um adolescente ou de um jovem, mas do idoso é uma coisa, assim, de louco, né? E eu queria entender realmente qual é o problema com a pessoa idosa? Olha, a pessoa idosa, ela tem a capacidade de aprender, de viver, igual nós. Eles têm uma idade avançada e alguns com alguma limitação cognitiva, né, de caminhar, tudo. Mas eles são pessoas como nós. Eu estou falando que eu já estou caminhando para lá, né? Logo, logo. E a gente tem que pensar também que em 20%, eu até escrevi aqui, 20% dos municípios brasileiros é a renda do idoso que sustenta a casa, gente. Então, assim, o dinheiro do idoso, ele serve
para gerar a economia naquele lugar, naquela cidade ou naquele bairro. Mas o idoso, ele não serve para participar de atividade ou para outras coisas, né? Olha, em muitos municípios, a única fonte de renda é do idoso. 5 milhões de pessoas que não são idosas no Brasil dependem do dinheiro do idoso. Então, assim, qual é o problema, né? Eu quero o dinheiro, mas eu não quero a pessoa. Então, é bem revoltante isso, tá? E aí a gente vem, porque a gente não tem sossego, vem a questão da pandemia. Eu vou falar para vocês, porque eu fiz questão de anotar. Segundo o Ministério da Mulher, Família e Direitos, governo federal, o aumento da violência durante a pandemia foi uma coisa assim escancarada. Denúncias do Disque 100. Eu peguei só de São Paulo, porque os outros dão medo, gente. Entre março e junho de 2019, a cidade de São Paulo, a cidade de São Paulo, teve 16 mil denúncias. 2019, tá? 2020, entre o mesmo período de março e junho, nós tivemos 25.500 denúncias de violência contra a pessoa idosa, um aumento de 60%. Pasmem, tem estado do norte do país, que tem, Tocantins, 147% de aumento, gente. Isso é assim, é surreal, entendeu? E aí, nós vamos falar um pouco dessa pandemia que a gente está vivendo aí, né? Então, assim, os idosos, eles formam o principal grupo de risco para o coronavírus, né? Grande parte da propaganda aí e do conteúdo da mídia foi focada na necessidade de distanciamento, né, social dessa faixa etária, o que gerou uma série de reações negativas, né? Mas eu que estudo envelhecimento, eu vejo pelo lado do cuidado. É um cuidado com essa faixa etária, tá? Com a Covid-19, as pessoas idosas passaram a ter mais visibilidade na mídia. Eu acho que agora, nem tanto, depois de um ano e tanto de pandemia, né? A gente pode dizer que nem tanto, mas no começo foi muito falado. E aí escancarou o preconceito contra a pessoa idosa. Porque, infelizmente, a mídia, ela não fala, ela não tem uma coisa positiva com o idoso. Quando o idoso aparece positivo na mídia, é um idoso na novela rico, né? Todo produzido, e não é a nossa realidade. A nossa pessoa idosa, que a gente trabalha no território, ela não é desse jeito, maquiada, né? Para parecer bonita, para parecer mais jovem, tá? E um dos preconceitos que eu acho que é assim brutal contra a pessoa idosa, né? É muito no começo que a gente tinha aí a escolha, né? Muitos médicos falaram isso, da pessoa mais jovem em detrimento do mais velho para um leito de UTI, gente. Então, assim, a pessoa tem 70 anos, mas ela vai morrer logo, logo. Então, vamos dar a vaga para uma pessoa mais jovem. E não é assim. A pessoa, ela é uma pessoa de direitos como todo mundo, né? Não tem que ter escolha, tá? E além de tudo isso, dos atendimentos médicos e tal, ainda tem a questão dos memes. Gente do céu! Quem tem tempo de fazer memes? Esse povo não tem mãe, não tem pai, não tem avó, sabe? Ai, me desculpa. Não tem. Porque, assim, eram tantos memes, e o pior não é quem faz, o pior é quem reproduz, né? Porque você recebe, você não acha graça, você para ali, você congela ali. Ainda dá uma bronca em quem te mandou. E as pessoas não, as pessoas começaram a reproduzir, como se as pessoas idosas fossem teimosas, entendeu? Como se só eles fossem as primeiras pessoas que fossem pegar a Covid-19. Então, é um absurdo. Aí temos o próximo, Ju. Vaga de. Esse Catavelho, gente do céu! Tem uma cidade, que não vou nem falar onde é, mas teve uma cidade que ela teve realmente esse carro do Catavelho. Ele passava dando mensagens, mas, gente, isso aí tem uma conotação tão pejorativa, sabe? Como é que fala passando no seu bairro de dia, de tarde, de noite, para pegar? Não tem cabimento isso, sabe? Não existe.
E velho é inservível, velho é sapato, não é verdade? Não, não tem cabimento. Próximo, Ju. Ai, me deu até sede, de raiva. Calma, Cidinha, a gente Ai, não sabe que esse fico. assunto não é fácil mesmo, Cidinha. Inclusive, a gente, quando foi, começou a conversar desse assunto, a gente começou a perceber que no estado de São Paulo, lógico, é a população maior do país, nós teremos, segundo o IBGE, nós temos 7 milhões e 200 mil idosos, de seguido de Minas Gerais, com 3 milhões e 400, e Rio de Janeiro, com 2 Isso. milhões. Sendo que Santos é a cidade com 21,5% de uma população. Aí a gente fica pensando, né? O que que esses governos não têm que ter um olhar para uma população idosa que é produtiva, porque o idoso não é mais aquele idoso como era antigamente, tudo isso que você está falando. Mas aí continua, porque eu não quero cortar esse raciocínio. Era só para dar o tempo de você beber a aguinha e respirar. Nós estamos bem atrás de muitos países, porque nós primeiro envelhecemos e não ficamos ricos até hoje, né? O Brasil não é um país rico. E muitos países da Europa, eles ficaram ricos para depois as pessoas fossem envelhecendo. Então, eles tiveram tempo de preparar serviços, políticas públicas, né? Aqui é política pública, você vive discutindo, é uma luta, é um ganho. A gente teve avanço de política pública muito, mas quando você pensa que você está caminhando, pronto, vem alguém e te dá um banho de água fria. Bom, então, olha, novas vagas de idosos após o corona, teimoso. Como se só quem tem mais de 60 anos fosse teimoso, né? Como só quem tem mais de 60 anos. Me solta, quero ir no centro, gente. Gaiola, isso é desumano. Gaiola, o idiota que fez um negócio desse, ele ia colocar a mãe dele ou o pai dele numa gaiola? Então, assim, é uma total falta de respeito. Total falta de respeito. Eu acredito no mundo cor-de-rosa, que quanto mais as pessoas conhecerem e souberem do processo de envelhecimento, menos preconceito elas terão. Algumas, né? Tem muita gente que não. Mas é esse o caminho, é pela educação. Eu acredito nisso, tá? Próximo, Ju. Aí, para piorar, tem a vacina de vento, né, gente? Que não tem nem explicação. É uma coisa, assim, surreal, e é um caso de polícia. Eu acho que quem teve o familiar lesado, né, nessa questão da vacina de vento, tem que abrir um processo mesmo, tem que investigar, porque isso não se faz, né? É a mesma história das vacinas agora, esse lote gigante aí vencida. Gente, eu sou assim, eu vou tomar um remédio, eu vou olhar a data de validade. A pessoa foi ministrar, administrar uma vacina, não viu a data? Deu a vacina vencida na pessoa? Então, e gente que furou a fila para tomar 3 doses? Então, assim, não pensa no próximo, né? Não pensa. E aí, quando você acha que não pode piorar? Ju, cadê o outro? Pode pular, Ju. O idoso não tem um minuto de paz. Então vamos lá, vamos voltar. A Organização Mundial de Saúde é uma organização que sempre falou dessa questão do envelhecimento saudável, né? De tudo que a gente tinha que fazer durante a vida para envelhecer bem, chegar até os 70, 80, qualidade de vida. A Organização Mundial de Saúde sempre pregou disso. Agora, o próximo. Aí, do nada não, né? Na verdade, os gerontólogos, geriatras, falam que isso já estava sendo discutido aí nos bastidores, mas agora parece que veio como um trator. Como tudo na vida da gente, a gente é atropelado, né? Eles querem colocar, a partir de janeiro de 2022, que velhice é doença. Eu quero morrer velha, mas eu não quero morrer de velhice. Então, assim, o Código Internacional de Doenças, que é o CID, aquele código que quando a gente vai ao médico, o médico coloca lá no relatório médico ou numa receita, né? Ele está tendo alteração desde 1900. Então, ao longo dos anos, ele vem sendo reformulado. A gente imagina que, ai, deu até calor, que sendo atualizado, né? O código, esse rótulo de velhice, ele existia, mas de uma maneira mais velada no código, no CID-10,
como se fosse uma senilidade. Senilidade, processo natural de envelhecimento. Então, tudo bem como senilidade, né? Eu tô senil, tudo bem. Aí, 200 cientistas resolveram classificar a velhice como doença. Você vai no médico, você tem 62 anos, em plena forma física, tal. O médico, ele vai achar, você vai falar alguns sintomas. Ele vai falar, ele não vai saber o que você tem, ou ele não vai investigar, e ele vai te dar o diagnóstico de velhice. Você não tem pressão alta, você não tem problema de visão, você não tem diabetes, você vai fazer um seguro de carro, você tem 61 anos, vai, ou acabou de completar 60, você vai ter que colocar lá no seguro do carro. Tem doença? Tem velhice. Então, assim, é um retrocesso. Não tenho o que falar, porque assim, tudo que a gente sempre batalhou até agora, os estudos que vêm sendo feitos de algumas doenças, principalmente de Alzheimer, gente, eles não vão se preocupar mais com isso. Mas, ô Cidinha, fiquei chocada agora com essa notícia. Não é, bem? Fiquei chocada. E assim, eu também, tô chocada. O que Nossa. Tem por trás disso, economicamente falando? Porque, para mim, é uma questão de que eles estão querendo economicamente tudo aquilo que você falou de política pública, que a duras custas vem sendo conquistada, né? Basta a gente ver a questão do transporte, outras coisas. O que, que tem por trás disso, você que estuda esse assunto, que está ligado a esse assunto? Porque agora eu fiquei realmente... né? E principalmente porque a gente sabe hoje, por exemplo, que nem um exemplo. Hoje, quem tiver oportunidade, não acompanhou, entra na página do Vila Atlântica. Tivemos hoje uma live com uma senhora de 83 anos, Dona Jandira, lúcida de tudo, ativa. Sim. Num caso, eu fiquei agora, eu já estava desesperada, mas agora eu fiquei chocada. Me explica, Cidinha. É desagradável, né? Porque é tanta coisa para a gente melhorar a situação, ter uma sobrevida. Você vê que tem pessoas de 83 anos, como a Dona Jandira, tem pessoas de 90 anos ativas. Fazem suas coisas, vão na Lapa, vão no mercado, não é? Vivem aí, não precisam de ninguém para cuidar de si. Aliás, isso é um outro dado bem bacana que eu até esqueci de anotar. Muitos idosos vivem sozinhos, porque conseguem fazer as suas tarefas do dia a dia. Agora, o que tem por trás disso? Grana, com certeza, né? Indústria da beleza, indústria de vitamina, essa indústria aí anti-aging que eles falam, né? Tinta de cabelo, maquiagem, botox. Gente, a indústria, eu anotei aqui, a indústria de cosméticos movimenta por ano nos Estados Unidos 7 milhões de dólares. 7 milhões de dólares para uma indústria que movimenta tinta de cabelo e creme é muita grana. Então, vai atender a esse público. Vai atender a esse público. Eu, idoso da gente, que lógico, todo mundo se preocupa, também gosta de tinta, gosta de um cremezinho, mas, gente, a gente tem que pensar numa qualidade de vida. Como é que vão investigar as doenças daqui para frente, né? Então, assim, muitos grupos da gerontologia, tanto daqui como de fora do país, estão elaborando documentos para mandar, mas eu entendo, assim, que é uma coisa que está pronta. Pronto. Este CID vai começar a valer em janeiro. Ô, Cidinha, a Perla Risato, ela colocou aqui assim, ó, está sendo discutido por vários médicos e autoridades. Eles têm um canal no YouTube, o que rola na gerontologia. Sobre isso, para retirar isso do CID. Perla, se você puder mandar o link do YouTube para a gente publica aqui que rola para o pessoal na gerontologia. Poder entrar e poder apoiar lá, enfim, discutir. Então, menina, obrigada, Perla, pela sua contribuição. Então, eu acho que quem tem a página da SBGG, né? Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, tem a página do que rola na Geronto, que inclusive dois professores que foram meu da pós estão lá, e outros tantos grupos que estão discutindo, outras páginas no YouTube que também estão discutindo. Vai ser uma força-tarefa, gente, mas
É muito complicado, né? Porque parece que é uma coisa pronta. Parece que é uma coisa pronta, né? Bom, eu acho que é isso da minha braveza hoje. E a gente tem que acompanhar, a gente tem que discutir. A gente que está na ponta, no território, tem que falar sobre isso, porque isso vai cair de uma hora para outra e as pessoas não vão saber, né? E assim, eu coloquei essa questão. Porque, gente, isso é uma violência contra a pessoa idosa, né? É uma violência contra a pessoa idosa, porque a pessoa se cuida, ela pratica esporte, ela tem uma alimentação. De uma hora para outra, você vai no médico e é considerado velho, ah, velhice, né? Então, é bem complicado, tá, Sim. gente? Cidinha, Acho que é isso. eu queria aproveitar e fazer uma pergunta para Sim. você. Quais os canais para denunciarmos se um idoso está sofrendo violência? Então, olha, a gente tem, eu particularmente uso mais, né? Se precisar, indico o Disque 100, que funciona, parece que não, mas a gente não acredita muito nesses disques aí de governo, mas funciona. Ou o Humaniza Redes, que é esse site, né, do governo federal também, violação de direitos humanos na internet. Então, é só. Precisa me identificar, Cidinha? Não necessariamente, não. Se você quiser entrar lá no Humaniza Redes e fazer a denúncia anônima, você pode fazer. O Conselho Municipal da Pessoa Idosa também aceita, tá, denúncias. Eles não estão fazendo hoje em dia, né, até por conta da pandemia, e o Conselho Municipal é formado só por idosos, as visitas de denúncia, mas eles estão encaminhando, ligando, por exemplo, aquele idoso que unidade de saúde que ele usa, né, tem PSF, o agente comunitário conhece, tá? E em alguma instância de muita urgência, ligar na polícia, né, no 190, tá? Ligar no 190. Muitas denúncias são, como é que eu vou dizer? Tem um final feliz, gente, mas muitas não têm. Porque a própria pessoa idosa, por meio de represália da família, se você chegar lá na porta, né, o CREAS, que é o Centro de Referência Especializado da Assistência Social, se o CREAS chegar lá, o idoso não vai abrir. Se ele estiver naquele momento com o agressor, ele não vai abrir. E aí o CREAS não pode, forçar a barra, né? Ele não pode forçar Certo. a barra, tá? Então, gente, olha, é isso. Eu espero ter colaborado. Tenho mil coisas para falar, é que o tempo é pouco, né? Mas estou às ordens de vocês. Quem quiser anotar meu e-mail, me chama, me manda mensagem, a gente conversa, troca o WhatsApp, né? Eu leio muito sobre todos esses assuntos de envelhecimento, tento estar aí por dentro, né? Porque eu acho que esse é o papel da gente, que está na ponta, né? Multiplicar o que a gente sabe, é proteger essas pessoas. E tá difícil, depois da pandemia, então, tá muito difícil. Nem fala, Cidinha, mais uma vez, né, em nome dos três céus, Pera Marmelo, Perus e Vila Atlântica, a gente agradece. Deixa eu te perguntar, vou ler alguns comentários, na verdade, a princípio de pergunta, ia pedir para a Ju se dá para subir alguma, mas a gente tem algumas pessoas, né, agradecendo a sua fala, muitas, por sinal. O Ednelson comenta aqui que é a necessidade de uma conscientização para transformar essa, né, prática de abuso, de discriminação. Enfim, muitas pessoas, lógico, não tem como não se indignar, né? Com certeza é muito difícil. E eu ia comentar com você, assim, você falou do Estatuto do Idoso, que foi uma conquista dos movimentos sociais, como sempre, né? Então, você tem essa versão impressa. Se a pessoa não tem condições de imprimir, ela consegue pegar isso? Tem lugar que distribui ainda ou isso hoje já não acontece mais? Não tenho. Eu tenho alguns, eu até posso mandar para vocês, tá? Eu tenho. Na Secretaria de Direitos Humanos, lá no Conselho do Idoso, na Líbero Badaró, eles também têm. Lá eles têm até uma versão bem pequenininha, assim, parece um gibizinho, que eu sempre até tenho na bolsa, porque eu gosto de dar para as pessoas no ônibus e tal. Então, lá também tem essa versão menor.
Mas eu me comprometo de pegar um pouco e dividir com vocês, tá? Perfeito. Ótimo. A Célia Mega Boy, acho que Boy, é isso? Você mandou saudades, adorou as informações, né? Que você passou. A Maria das Dores falou, pode falar mais, Cidinha. A gente também quer a Maria das Dores, mas infelizmente não se tem. A Simone, a gestora, Cidinha arrasando nas informações. Parabéns. Obrigada, Simone. Beijo. Maria das Dores, eu quero chegar aos 150. A Karen vamos também está mandando boa noite para você. Obrigada. E, Cidinha, outra coisa que eu acho importante a gente colocar é o trabalho intergeracional. Lá no Vila Atlântica, um ano antes da pandemia, né, porque agora já passou um tempo, a gente começou um trabalho intergeracional. O que, que é isso para as pessoas que não conhecem? E eu depois quero, a gente quer conversar com você assim que a nossa vida voltar. A gente começou por meio de uma atividade física, convidamos os idosos do programa do PAI, que é o programa de atendimento ao idoso ali do Anhanguera, que faz uso do espaço do céu, junto com alunos do quinto ano da EMF. E mais um grupo de idosos de coral do Centro de Dia do Idoso. E aí nós começamos um projeto. Por quê, gente? Assim como muita gente falou da questão da conscientização, e você falou, né, desse cuidado com o idoso, que ninguém tem a paciência, sendo que todo mundo acaba usando, é só fazendo a formação de gerações pequenas para que lá na ponte, na frente, a gente possa ter uma sociedade, né, humanizada, não é isso? Isso, é através da educação. Existe um projeto, e para variar, né? O projeto está parado no governo federal há anos, tá? Por conta disso, que seja ensinado nas escolas, desde a primeira série, a questão do envelhecimento. Porque se eu, é o que eu falei, se você entender todo o processo, por que acontece, você vai aprender a respeitar também, não é? Então, assim, é através da educação, é através da educação. Tem um grupo, tem algumas matérias muito boas do professor José Carlos Ferrigno, e ele fala muito dessa questão da intergeracionalidade, né? E é o único caminho para o respeito, né, gente? É educar essas crianças aí para trabalhar com os idosos, para viver, para aproveitar, porque eles têm tanta coisa boa para ensinar, para passar para a gente, não é? Por que não? Perfeito, e eu acredito muito nisso, e a gente conta com você, porque mestre no assunto, mas você precisa de ver, está lá no nossa página do Facebook do Céu Vila Atlântica, nós conseguimos juntar 150 pessoas na biblioteca, quando podia aglutinar, entre idosos, entre crianças, né, crianças entre 9 e 11 anos. Aliás, a Mônica, da EMF, uma professora fantástica, que super topou o projeto. E esses idosos, inclusive, assim, e de uma interação, e as bibliotecárias que aceitaram esse desafio, porque a gente fez uso do sarau, então, ou seja, a gente, uma linguagem que possibilitou todos eles, seja as crianças, ou seja, os idosos, de contar, o sarau se chamava Mais Amor, Por Favor, aliás, de um colega antigo, um colega que não está mais entre nós, o Roberto de Souza, bibliotecário, que foi lá colaborar com a gente. E o pessoal está pedindo, então assim que a gente voltar da pandemia, que a gente puder estar perto, abraçar, trocar, tomar um lanche junto, a gente já faz um convite para você, né, Roberto? Sim. Beleza, com certeza, parceria. Também sim. Gente, acho que a Regina, que é uma parceira aqui do Céu Jaguaré e também da comunidade, coloca que além de dar o amor, deve demonstrar que não existe idosos e sem melhor idade. Hoje em dia, muitos idosos deixam os mais novos no chinelo. Alguma comorbidade deve ter mais atenção de nós mesmos. Parabéns pelas falas, vocês estão dando voz a quem merece ser ouvido. Muito bem, legal. Obrigada, Regina. A Zumba, a pessoalzinho da melhor idade dela, ó. Vai junto, né, Regina? Por que não, né, gente?
É isso que as pessoas têm que entender, né? Isso que as pessoas têm que entender e respeitar, não é? Porque, com assim, certeza. Muitas coisas, por exemplo, no transporte público, como é que a pessoa trata aquele idoso? Ah, esses dias quase que eu me peguei com um cara no Instagram. Ele fez uma postagem por conta de idoso em banco, de idoso pegar o ônibus, que não é para o idoso estar na rua, o idoso está na rua a hora que ele quer. Ele é um idoso, ele é uma pessoa como nós. E aí tinha 500 comentários na fala dele. Então, assim, é muito difícil você reverter isso. O cara fala uma besteira, 500 pessoas vão lá, sabe, justificar o que ele falou. E aí, no particular, eu consegui chamar ele, falei para ele do estatuto, dei uma conversada. No começo foi meio quente, mas se a gente não faz isso, ele vai ficar uma pessoa, um blogueirinho aí, fazendo postagem, tirando sarro de idoso, fazendo meme. Né? Então, tem que ser assim, tem que ser assim. Perfeito. E para fechar, né? Muita gente, incrível, o Ednelson, incrível, gostei muito, parabéns, Cidinha. Obrigado o convite que eu fiz para fazer. Gente, a gente só tem a agradecer, uma gratidão enorme. Obrigada. Como eu disse, apesar de você estar dentro de casa, mais frio, podia estar debaixo das cobertas com a sua família e estar aqui com a gente. Então, Roberta, não sei se você já tem mais alguma colocação. Não, só agradecer muito. Muito obrigada, então, Cidinha. E obrigada, aí a gente agradece em nome dos três céus, céu Pera Marmelo, céu Peru, céu Vila Atlântica, uma gratidão, já fica o convite, lógico que a gente pode trazer antes, mas em outubro a gente sabe que é comemorado o dia internacional, né, do idoso, se eu não me engano, a gente volta a conversar e talvez fazer alguma coisa mais dinâmica para mostrar para essa galera o quanto esse idoso produz. E a Regina falou, vem conhecer, a gente vai conhecer as idosas dela sim. Enfim, então a gente só tem a agradecer. A Juliana, a gente está aí no backstage dando todo esse apoio para a gente hoje, ela não está aqui nas telas, o Nilton está de férias do Peru. A Ana Paula, lá do Perus, que está, né, junto com o João, respondendo pela gestão, também dando... prestigiando o trabalho, que o Nilton estava de férias, mas o Nilton também está aqui. Enfim, gente, a gente vai terminando por aqui hoje, né, Roberta? Sim, muito obrigada por todos que entraram aqui na live, né, e participaram. Muito obrigada, de coração. Obrigado. E essa semana tem mais live com o pessoal do esporte, aqui no Vila, mas também tem mais lives entre o Céu Pera Marmelo, Parque Anguera e Céu Vila Atlântica, 10 horas da manhã, quinta-feira. A gente tem a sessão criança, então a gente espera todos vocês, ajudem a gente, compartilhem, curtam e comentem aí. Tchau, gente, boa noite. Tchau. Obrigada. Não vai embora, Cidinha.